certo reino não tão distante. Ainda esperando por ele, Rebeca? Meu marido há de voltar, mãezinha. E quando ele chegar, eu vou estar aqui. A felicidade ainda vai bater na sua porta, minha filha. Espero que a chegada do nosso filho traga renovo para todo o castelo. Ah, eu tenho certeza que trará. Eu não vejo a hora de ser pai. Todos os nossos criados estarão à sua disposição enquanto eu estiver em minha expedição, supervisionando as nossas propriedades. Preciso do bebê dentro dos próximos 5 dias, doutor Vinícius. Já tem a criança perfeita preparada. A entrega será aqui mesmo. Você teve 2 meninas perfeitas, Rebeca. Pode entrar, dona Nina, está aberta. A senhora não vai acreditar. Rebeca estava grávida de 2 crianças, não era só 1. Eu já sabia disso. Doutor Vinícius? Me dê 1 das crianças. A mãe precisa vê-las primeiro. Não, não. A mãe nunca poderá saber que teve 2 bebês. Por quê? Mulher, vamos. O que é que o doutor vai fazer? Você nunca viu essa criança, entendeu? Se contar pra alguém o que aconteceu aqui, seus dias estarão contados. E a criança? Uma menina! Uma menina?